Ah, essa parte aqui da casa, gente, ainda falta dar uma geral, né? Olha só, tem que jogar água nisso daqui tudo. Falar pro G pra gente já começar, porque pra começar a limpar a piscina, olha, ela tá começando a ficar verde, tá vendo? E vai saber quanto tempo também que ela tá suja. A gente só fica com receio, porque tá frio, né? Ninguém vai entrar na piscina no frio. A Mel, gente, ela não desce essas escadas, vocês acreditam? Pode ver a gente aqui, que ela fica esperando a gente ali, ó. Não desce. Você não pode ver uma câmera? Hã?